Olá pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Aqui é mais um vídeo da RS de Afieração, Raimundo Santos, técnico. Então, hoje eu quero falar desse cara aqui, ó, filtro secador, que é um grande problema quando é feito o serviço de manutenção numa geladeira, num freezer horizontal, vertical que seja, no expositor, que seja. Se não trocar isso aqui é problema. A geladeira, todos os componentes de afieração tem esse cara aqui que é filtro. Uns são grandes, outros são tamanho grande, são menores, são maiores. Então, é esse cara aqui. Então, justamente esse aqui é de um freezer. Eu fui na casa de um cliente que ele destruiu com freezer por causa que ele não trocou isso aqui. Eu realmente resolvi, porque eu trabalhei com limpeza de sistema, mas a geladeira dela realmente, o freezer dela estava, um freezer até pequeno, estava destruído porque ele não trocou esse cara aqui. Por isso que eu estou fazendo esse vídeo hoje, um alerta para todos, para quem já está na estrada, para todos que estão começando agora, para deixar esse alerta para o meu Brasil. Então, eu fiz o serviço, tirei esse filtro e fiz questão de guardar ele, para mostrar o que ele tem acumulado aqui dentro. Essa sujeira aqui, quando ela pega no sistema, junto com gás, com óleo, eu queria um cerol, e aqui tem uma telazinha, aqui tem um ralo aqui, ó, que ele tapa e empata o fluxo de gás. A pessoa chega e fala, minha geladeira tá quente a condensadora, mas ela não está gelando, entendeu? Esse é um dos fatores, aqui, ó. Tá quente atrás a condensadora, ela não gela, esse aqui entupido ou capilar entupido. Então essa sujeira, ela entope capilar. Então aqui, ó, aqui é só uma demonstração do meu dia a dia, porque tem mais ou menos um mês, eu vendi uns 100. Mais ou menos uns 100 que eu vendi, filtro secador. Então aqui é dia a dia, aqui é uma amostra. Eu vou na casa do cliente, eu já levo novo, entendeu? O capilar, como todo mundo sabe, e quem não sabe vai precisar saber, é esse aqui, ó. Esse cara aqui é que domina o sistema. Esse aqui, ó, esse cano aqui, ó. Aqui é um cano aqui, ó, cano capilar, que ele realmente é conectado aqui. Aqui é só um pedaço dele aqui, ó, que tá aqui, ó, aqui. Ele é conectado. Isso aqui que é o controle do gás. Para o gás entrar em alta pressão no sistema, é por esse cara aqui. Então veja que ninguém pode brincar com esse trabalho. Tem que ser tirado, colocar novo. Eu posso mostrar aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Que é novo. Os caras também tem mania. Da vez coloca gás, pega um pedaço de capilar, entra na entrada do motor no gás, e aí faz um trabalho para não trabalhar com isso aqui, que tudo isso aqui é comprado aqui, ó, zerado, ó. Todo trabalho meio que eu faço é esse aqui, é tudo zerado. Filtro secador novo e válvula tirar de nova. Então, isso realmente o sistema fica purificado. Na maioria dos casos, sempre eu troco esse cara aqui, ó. Eu troco ele, porque colocou capilar novo, válvula tirar de nova, filtro novo, sistema purificado, sistema limpo. Então, até aqui, eu espero que eu tenha ajudado a todos. Quem está começando agora, que tem aquele desejo de trabalhar com afieração, e quem também está no mercado de trabalho já, que às vezes até vacila, que é humano, né? Tem o direito, às vezes, até de errar, né? Só não pode contar no erro, né? Até aqui, eu repetindo, espero que eu ajude a todos. Curta meu vídeo, compartilhe, dê seu like, para que eu possa ter mandando mais vídeo para ajudar o meu Brasil a desenvolver essa profissão que é tão maravilhosa. Até lá!